O processo de seleção natural assenta de alguma forma na ideia de variabilidade, ou seja, na ideia de que no interior de qualquer população de uma determinada espécie temos alguma variação genética. Por exemplo, vamos dizer que temos uma quantidade de, bom, isto é uma espécie que chamamos círculos e este indivíduo tem esta cor e eu tenho mais uma quantidade que são desta cor, é a mesma cor, é este e este e ainda este. E por qualquer razão, por vezes não existem fatores ambientais que predisponham um destes indivíduos a sobreviver e reproduzir-se mais em relação aos outros, mas de vez em quando, poderá existir algum fator ambiental que tornará, talvez, de forma repentina, este indivíduo mais apto a reproduzir-se. E por uma qualquer razão, este indivíduo é capaz de se reproduzir de modo mais frequente, E estes indivíduos de modo menos frequente e alguns deles são mortos ou qualquer coisa do género ou comidos por pássaros ou por simplesmente eles por alguma razão não são capazes de se reproduzir e nesse caso talvez estes indivíduos sejam algo de intermédio desta forma a frequência dos diferentes traços que vemos nesta população irá mudar e se quisermos ser mais drásticos talvez estes indivíduos se tornem dominantes e comecem a não gostar destes indivíduos aqui por eles serem muito diferentes ou qualquer coisa do género, nós podemos encontrar muitas razões diferentes. Isto poderia resultar no aparecimento de uma nova espécie. Agora, a questão óbvia será o que leva a esta variabilidade. Numa população, numa população, o que leva a isto, de facto, mesmo dentro da nossa população, o que leva a que uma pessoa tenha cabelo loiro, ou que uma pessoa tenha cabelo castanho, ou a que uma pessoa tenha cabelo preto. E temos ainda o espectro de tons de pele e de alturas que é quase infinito. O que causa isto? Um aspecto que eu apontei e falámos um pouco sobre isso no vídeo sobre o DNA é esta noção de mutações. O DNA, aprendemos, é apenas uma sequência destas bases. Então temos adenina, guanina, digamos que eu tenho aqui algumas timinas, tenho mais algumas adeninas, citosinas. Este código, se tivermos suficientes numa linha, algumas centenas ou alguns milhares destas bases, elas codificam proteínas ou codificam elementos que controlam outras proteínas, mas talvez tenhamos uma alteração num deles. Talvez esta citosina, por algum motivo, se torne uma guanina aleatoriamente, ou talvez estas tenham sido apagadas, o que mudaria o DNA. Podemos imaginar, se formos ao código de um programa de alguém e aleatoriamente começarmos a mudar letras ou a inseri-las sem realmente sabermos o que estamos a fazer, na maioria das vezes o programa deixa de funcionar. Na maioria das vezes, na grande maioria das vezes, as alterações não dão em nada. Ou não fazem nada, por exemplo, se entrarmos num programa de alguém e só adicionarmos uns espaços ou algo sem importância, pode não mudar o programa, mas se apagarmos os pontos e as vírgulas e mudarmos os números, provavelmente conseguimos que o programa deixe de funcionar. Então, na maioria das vezes, as alterações ou não fazem nada ou têm consequências, conseguem matar os organismos. As mutações. Mutações. Às vezes conseguem que a célula funcione de forma errada. Iremos fazer uma série de vídeos sobre o cancro, que obviamente pode prejudicar o organismo como um todo, embora, se ocorrer após o organismo se ter reproduzido, pode não ser algo que selecione contra o organismo e também pode não ser passado para a descendência. Mas enfim, não vou entrar em detalhes sobre isso. Mas a questão é que as mutações não parecem ser uma fonte satisfatória de variabilidade. Podem ser uma fonte ou contribuir em pequena escala. Mas deve haver algo mais profundo do que as mutações que cria a diversidade, ou talvez se deva chamar a variabilidade dentro de uma população. E a resposta está mesmo à nossa frente. Ela realmente aborda uma das mais importantes noções sobre biologia. E isso é tão fundamental que muitas pessoas nem sequer se perguntam por que é da maneira que é. E isso é a reprodução sexuada. Reprodução sexuada. E quando digo reprodução sexuada, é esta noção que temos de ter, e se olharmos todos os organismos que têm núcleos e chamamos a esses eucariotas, talvez deva fazer um vídeo inteiro sobre eucariotas versus procariotas. Mas é a noção de que, se tivermos uma perspectiva universal, a começar pelas plantas, não universal, mas só observarmos todas as células com núcleos, elas têm quase universalmente este fenómeno que é existirem machos, machos e fêmeas. Em alguns organismos, um organismo pode ser o macho e a fêmea, mas a ideia geral aqui é que todos os organismos vão produzir versões do seu material genético misturados com o material genético de outro organismo. Se as mutações fossem a única fonte de variação, então eu poderia gerar apenas outros indivíduos iguais a mim. E então, aleatoriamente, um deles podia ser um pouco diferente ou outra coisa qualquer. Mas, como já dissemos, a maioria do tempo teríamos muito poucas mudanças, muito pouca variação. E qualquer variação ocorre porque surge algum tipo de ruído nesta replicação, em que, se só me replicar de forma idêntica, na maioria das vezes irá ser negativo. Na maioria das vezes irá quebrar o organismo. Agora, se tivermos reprodução sexuada, o que acontece? Bem, Continuamos a misturar e a fazer corresponder todas as possíveis combinações de DNA num património genético da espécie. Deixem-me fazer isto um pouco mais concreto. Deixem-me apagar este desenho horrível que fiz. Então, todos nós temos... Deixem-me focar nos seres humanos porque é o que somos. Temos... temos 23 pares de cromossomas. E em cada par temos um cromossoma da nossa mãe e um cromossoma do nosso pai. Vou desenhar cromossomas do meu pai em azul. Temos então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou ficar sem espaço. Deixem-me fazer mais aqui: 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E vou colocar aqui mais um ligeiramente diferente, que se vai parecer com um Y. E vamos falar mais sobre os cromossomas X e Y. E tenho 23 cromossomas da minha mãe. Não querendo estereotipar, mas talvez faça estes com uma cor mais feminina. Vejamos então. Eu tenho 23 cromossomas da minha mãe: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Então, o que temos a acontecer aqui? Tenho 23 cromossomas da minha mãe. Tenho 23 do meu pai. 23 do meu pai. Agora, cada um destes cromossomas, e coloquei-os ao lado uns dos outros. Deixem-me ampliar um par destes. Então, digamos que estamos a olhar o cromossoma número digamos, número 3. Deixem-me ampliar o cromossoma número 3. Eu tenho um da minha mãe aqui. Na verdade, vou fazer antes assim. Lembre-se, o cromossomo é apenas um grande. Se olharmos para o DNA, o DNA enrola-se e deixa-se envolver por todas estas proteínas e cria esta estrutura, mas é apenas um grande. Quando vemos assim, pensamos: não, mas isso pode ter milhões de pares de bases, então deverá talvez ser algo assim. É uma versão densamente empacotada de. É uma longa sequência de DNA. E quando é normalmente desenhado assim, nem sempre aparece com este aspecto. Falaremos mais acerca disso. Vamos desenhá-lo assim. Então. Digamos que este é da minha mãe e este é do meu pai. Agora, vamos chamar a este cromossoma 3. Eles são ambos o cromossoma 3, e a ideia aqui é que recebo diferentes características do meu pai e da minha mãe. E estou a fazer uma simplificação grosseira, mas é apenas para dar uma ideia do que está a acontecer. Este cromossoma 3 talvez contenha esta característica do tipo de cabelo, e talvez o meu pai tivesse e eu vou usar o meu exemplo real. O meu pai tinha cabelos muito lisos. Então, em algum local deste cromossoma, há um gene para a linearidade de cabelo. Digamos que é uma pequena parte aqui. E lembrem-se que este gene pode ter milhares de pares de bases. Mas digamos que este é do cabelo liso. Então, esse gene, versão do meu pai, tinha o alelo para o cabelo liso. E lembrem-se: um alelo é apenas uma versão de um gene. Então, vou chamar-lhe alelo para cabelos lisos. Cabelos lisos. Agora, este outro cromossoma que a minha mãe me deu, apesar de existirem exceções, mas para a maioria, codificam essencialmente os mesmos genes. É por isso que os coloquei próximos um do outro. Então, este também terá o gene para o tipo de cabelo. Mas a minha mãe tem cabelos encaracolados. Então, ela tem o gene ali para cabelos encaracolados. A versão do gene aqui é alelo encaracolado. Este é o gene para o seu cabelo ser ou não encaracolado. Cada versão do gene é chamado um alelo. Alelo encaracolado. Agora, quando eu tenho ambos no meu corpo, ou nas minhas células, e isto está em cada célula do meu corpo, em cada célula do meu corpo, sete para, e falaremos daqui a pouco das minhas células germinativas, mas todas as células que não sejam as que eu uso para reprodução, têm este conjunto completo de cromossomas, o que eu acho fantástico. Mas apenas determinados cromossomas, por exemplo, estes genes são completamente inúteis nas minhas unhas, porque o ser liso ou encaracolado não importa. E eu estou a simplificar, talvez eles interessem a outro nível. Mas digamos, para manter a simplicidade, que eles não vão influenciar noutros locais. Certos genes são expressos em certas partes do corpo, mas estão presentes em cada uma das células do corpo. E chamamos-lhes células somáticas. E vamos separá-las das células sexuais ou células germinativas, de que falaremos mais tarde. Eis então as células do corpo. Esta é a grande maioria das nossas células, em comparação com as células germinativas. E as células germinativas. Vou escrever isto aqui para que fique mais claro. Para os machos são as células de esperma e para as fêmeas são as células de ovo ou os óvulos. Mas a maioria das minhas células tem uma coleção completa destes. E o que quero é dar-vos a ideia de que para cada característica essencialmente existem duas versões, uma da minha mãe e outra do meu pai. Agora, estes são chamados cromossomas homólogos. O que significa este termo homólogo? Até mesmo na palavra Homossexual ou em homogéneo significa semelhante, o mesmo, certo? Nós vemos isso frequentemente. Então, homólogos significa que eles são quase o mesmo. Eles codificam em grande parte o mesmo conjunto de genes, mas eles não são totalmente idênticos. Eles podem codificar versões ligeiramente diferentes do mesmo gene. Eu estou dependente de que versões são realmente expressas em mim. E então, o meu genótipo. Deixa-me apresentar mais uma palavra. Estou a ensinar-vos muitas palavras novas. O meu genótipo é exatamente os alelos que eu tenho, ou seja, as versões do gene. Então, eu tenho a quinta versão do alelo encaracolado. Pode haver várias versões do alelo encaracolado no nosso património genético, e talvez eu tenha alguma versão do alelo liso. Este é o meu genótipo. O meu fenótipo, o meu fenótipo é como o meu cabelo realmente é. Por exemplo, duas pessoas podem ter diferentes genótipos, mas um cabelo que parece praticamente o mesmo. Pode ter um fenótipo muito semelhante. Então, um fenótipo pode ser representado por vários genótipos. Isto é algo para pensarmos e de que vamos falar mais tarde. Agora iniciei toda esta discussão porque eu queria falar sobre variabilidade. Sendo assim, como acontece a variabilidade? Bem, o que vai acontecer quando eu. Bem, deixem-me colocar a questão desta maneira. O que vai acontecer quando eu me reproduzir? E eu já me reproduzi, eu tenho um filho. Bem, a minha contribuição para o meu filho vai ser uma coleção aleatória de metade destes genes. Para cada par de homólogos, vou contribuir com um que recebi da minha mãe ou com o que recebi do meu pai, certo? Então, vamos dizer que a célula de esperma que acabou por fertilizar o óvulo da minha esposa, vamos dizer que passou a ter este, este, ou eu poderia escolher apenas um de cada um desses conjuntos de 23. E vocês dizem? Bem, quantas combinações existem? Para cada conjunto eu poderia escolher um dos dois cromossomas homólogos. E vou fazer isso 23 vezes. 2 vezes 2 vezes 2. Então é 2 elevado a 23. Então são 2 elevado a 23 as versões diferentes com que eu posso contribuir para qualquer filho ou filha que tenha. Vamos falar sobre como isso acontece quando falarmos de meiose ou mitose. Quando eu gerar as minhas células de esperma, espermatozoides essencialmente levam apenas um, ao invés de 23 pares de cromossomas no esperma, tem apenas 23 cromossomas. Então, por exemplo, eu vou levar apenas um de cada e através do processo de meiose vai gerar-se uma grande quantidade de espermatozoides. E cada célula de esperma, cada célula de esperma terá apenas um de cada um destes pares, uma versão de cada um destes pares. Talvez este cromossoma tenha sido herdado do meu pai. O cromossoma seguinte tenha sido herdado da minha mãe, então eu vou doar um, devo desenhá-los ao lado um do outro, eu posso doar mais um da minha mãe. Em seguida, o cromossoma 6 vem do meu pai e assim por diante. Mas há aqui 2 elevado a 23 combinações, porque existem 23 pares de onde eu estou a doar. Agora, o óvulo da minha esposa vai ter a mesma situação. Existem 2 elevado a 23 diferentes combinações de DNA. Com que ela pode contribuir apenas com base na opção por um dos pares homólogos. Então, as combinações possíveis que um casal pode produzir, eu estou a usar a minha vida como um exemplo, mas isto aplica-se a tudo, isto aplica-se a todas as espécies que possuem reprodução sexuada. Então, se eu posso dar 2 elevado a 23 combinações de DNA e a minha mulher pode dar 2 elevado a 23 combinações de DNA, então nós podemos produzir 2 elevado a 46 combinações diferentes. Agora, só para dar uma ideia da dimensão deste número: isto é aproximadamente 12 mil vezes o número de seres humanos que vivem no planeta hoje. Então, existe uma enorme variabilidade que até mesmo apenas um casal pode produzir. E se acharem que mesmo assim não é suficiente, quando falarmos dos pares homólogos, iremos falar do que acontece durante a meiose e da recombinação do DNA. E o que é que isso significa? É que estes pares homólogos, durante a meiose, se alinham perto uns dos outros. Iremos ter algo chamado crossing over, onde todo este DNA aqui se cruza e troca aqui, e todo este DNA cruza e troca ali. Então, tudo isto vai para ali, e tudo isto vai para aqui. E após o crossing over, ficamos com um DNA, isto veio da minha mãe, ou eu pensei que veio da minha mãe, agora há uma parte que veio do meu pai. E a parte que veio do meu pai agora tem uma parte que veio da minha mãe. Deixem-me fazer isto na cor certa. Veio da minha mãe, assim. E então aumenta ainda mais a variabilidade. Assim, ao invés de falar sobre os diferentes cromossomas com que estamos a contribuir, onde os cromossomas são cada uma destas coleções de DNA, agora estamos a falar sobre. Podemos ir para as diferentes combinações ao nível do gene, de forma quase infinita de variabilidade. Podemos pensar sobre toda a variabilidade que pode surgir quando se começa a misturar e a combinar diferentes versões do mesmo gene numa população. Não é só o gene quer dizer na realidade é que os genes sozinhos muito raramente codificam uma característica especificamente muito raramente podemos encontrar um gene e dizer oh este é o gene do cabelo castanho ou olhar para um gene e dizer ah este é o da inteligência ou é o da simpatia normalmente são um conjunto de genes interagindo de maneira incrivelmente complexa o cabelo pode ser codificado por este conjunto de genes em vários cromossomas e isto pode ser codificado por um conjunto de genes em múltiplos cromossomas e então podemos começar a pensar em todas as diferentes combinações. E então de repente, talvez alguma combinação que nunca tenha existido antes, de repente, emerge e é bem sucedida. Mas vamos pensar nisto, porque esta combinação pode talvez ser passada, ou não pode ser passada, por causa desta recombinação. Depois vamos falar mais sobre isso. Mas eu queria introduzir esta ideia de reprodução sexuada, porque isto realmente é a principal fonte de variabilidade variabilidade dentro de uma população. Para mim é quase uma ideia filosófica, porque tomamos por certo a ideia de ter machos e fêmeas, porque esta é a ideia universal. Mas eu pesquisei sobre isso e parece que só surgiu há cerca de 1,4 mil milhões de anos atrás, que é quase uma característica útil, porque uma vez que tenhamos este nível de variabilidade, a seleção natural pode começar. Podemos dizer que quando temos esta poderosa forma de variabilidade, mais do que puras mutações, talvez possamos ter alguma forma primitiva de crossing over antes. Mas agora que temos a reprodução sexual e, com isso, variabilidade, a seleção natural pode ocorrer de maneira mais eficiente. Então, estas espécies que foram capazes de se reproduzir e, essencialmente, recombinar o seu DNA e misturar e combinar, desta forma foram capazes de produzir mais variedade e foram capazes de, essencialmente, ser selecionadas para o ambiente de uma forma mais eficiente. Então começaram a superar aquelas espécies que não podiam, então tornaram-se espécies de características universais. Podemos imaginar um mundo, e há livros de ficção escritos sobre isso, onde poderíamos ter três sexos diferentes. Onde poderíamos ter o sexo 1, dois, três. Poderíamos ter 10 sexos. Acontece que na Terra esta noção de ter dois sexos acabou por ser uma maneira muito eficiente e estável de introdução de variabilidade numa população. Espero que tenham achado interessante. No próximo vídeo iremos ver mais em pormenor como funciona a meiose e a mitose.